Os gados já saiu daqui. Aqui é um pé de laranja da terra, dá o ano todinho. Só que é laranja da terra, se fosse da outra não dava esse tanto. Os capim já tá seco, ó. A chuva já tá fazendo falta. Choveu no mês de abril. Olha. Onde é que esse arapuá veio fazer a casa? Coisa mais bonitinha. Lindo demais. Tudo gordinho, hein, meu amorzinho? Olha lá o lindo sol, ó. Olha o coxo. Tá esperando só o dono para levar lá pra cima, né? Aí. Esse barulho dos cocá. A diferença, gente. 15 dias atrás eu passei que já tava tudo verde ainda. Já tá secando, né? Tá tudo secando. Fedegoso, deixa eu ver. Tirei uns fedegosos, fiz café. Aqui não tá prestando mais não. Lindo sol.
Agora não tem nada pra gente filmar mais não. Já filmou tudo. Pé de joá. Pinicaio, pinicaio, pinicaio. Abraça eu, abraça eu, abraça eu. Pinicaio, pinicaio, pinicaio. Abraça eu, abraça eu, abraça eu. Ai, que coisa mais linda. Maravilhosa. Ah, o João do Sapo. Maridão do chapéu lá. Tem muita da vai. Gente, tá tudo acostumado comigo, olha. Trouxe mamãe banana pra eles. Olha aqui, ó. Ainda não como ainda que eu dou assim, pertinho, assim. Na mão eles não pegam não, mas já tá tudo pertinho de mim. Olha aqui, que coisa mais linda, olha. Trouxe bastante mamãe banana, 2 bananas pra eles. Eu só vim mesmo por causa disso, que eu fico com dor, né? O bichinho fica com fome. Olha. Eita, tem gostoso, mamãezinha. Tá muito gostoso, mamãe. Olha o tanto de mamão. Eu ganhei um mamão grande pro meu filho, só que o mamão tava um mamão sem doce, né? Eu peguei e guardei. E aí, deixei na geladeira e trouxe pra eles. A metade do mamão grande. Aqui, como é que tá aqui, coisa mais linda. Eu tava avalado de fome, gente. Eu tava avalado de fome, meu pai. Escutou conversando? Escutei, tossindo. Tá limpando a goela. Bate no pintinho não, ô malvada. Vergonha na cara não, bicho ruim. Um galo velho de ali, acho que você morreu. Ele tava todo manco, Ah, da cor desse, eu vi ele, eu lembro dele mesmo. todo os pés, tudo assim, ó, Ah, esticado pra cima. deve ter falecido mesmo. Sumiu até outro companheiro, o companheiro deu uma melhorada, tava mais feio. É lindo esse galo, olha. Era Olha que coisa mais linda. Pedrez. Ele é um pedreiro e um da cor desse, só que o outro era velho, viu? Mais velho que Eu lembro do outro.
o chamego, o chamego. A galinha quando é criada, tudo. Os galos quando é criado tudo junto, não briga, né? Se jogar um de outro quintal aqui, Não briga porque briga. Agora um corre do outro, né? tá vendo ele ali agora. Tem todo animadão. Criou junto. Aí um fica correndo por cima do outro toda a vida. Hum, hum, hum. Hum, hum. Hum. Tá. Vai, vai. Vai, moço.